Agora, rapaziada, vamos dar aquele passo para cima, aquela primeira faixa do adulto, que é a faixa azul, é a faixa de maior responsabilidade, né? É essa fera aqui treina bastante, difícil faltar, vem muito no horário das 5 aí, treina bastante com o Caio, a gente conversa bastante sobre ele aí, o Caio elogia muito o jiu-jitsu dele, a evolução dele no jiu-jitsu, e tá merecendo já essa faixa azul, bora então. Boa.